Cheguei. Aí, rapaziada, eu não vou fazer o freestyle do campeão, não, tá ligado? Eu só queria dar um papo aqui pra geral, mano. Pra geral mesmo. Essa semana eu cansei, tá ligado? De resolver bagulho de treta, mano. Conversinha de MC, vocês tá ligado? Essa semana foi muito foda, mano, pra mim e pra esse moleque aqui, tá ligado? E hoje, quando eu cheguei no duelo, eu virei pra ele e falei, mano, vai dar nós dois na final, tá ligado? Eu vou dar o meu melhor, você dá o seu melhor, independente de quem for o campeão. Isso aqui, rapaziada, isso aqui é só um troféu, tá ligado? Isso aqui é só um símbolo. Você tá ligado? O que importa é o amor, o que importa é o sentimento. A gente fez uma batalha aqui, mano. Eu não precisei ofender o meu camarada, tá ligado? Eu não precisei chamar ele de pau no cu, não precisei falar da família do cara. A gente fez uma boa batalha com uma ideia, tá ligado? Usando a consciência, usando a responsa e sabendo o que falar no microfone. Isso é muito importante, tá ligado? Então, quanto mais vocês criticar, principalmente esses dois, na humildade, o bagulho vai pegar. Tá ligado? Agora é eliminatória. É só isso. E se um dos dois for, o Nacional não sai daqui, não. É isso. Aí.